ετοιμαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε την ομάδα του Βόλου, μια ομάδα η οποία είναι έκπληξη σίγουρα στο πρωτάθλημα. Έχει παίξει εξαιρετικό ποδόσφαιρο, επιθετικό ποδόσφαιρο, ένα ποδόσφαιρο που λογικά σας αρέσει κιόλας να το παρακολουθείτε. Ποιο είναι το πλάνο αντιμετώπισης της καλής επιθετικής γραμμής της αντίπαλης ομάδας και πού θεωρείτε ότι θα κρυθεί το παιχνίδι? Em primeiro lugar, dizer-vos que cada vitória para nós nos traz mais responsabilidade e que nos obriga a manter a fasquia e a querer elevar a fasquia. O Volos é uma equipa que, de facto, como disse bem, é uma equipa que tem uma identidade de jogo positiva. Tem bons jogadores, tem jogadores perigosos na frente, com boa velocidade, com bons movimentos de diagonais e que nos pode criar problemas se nós não estivermos alerta, porque é um jogo que nós temos que entrar fortes e estar constantemente alerta. Portanto, como disse, temos que entrar no jogo com intensidade, correr muito e saber aquilo e para onde corremos. E como também tenho dito, temos que atacar a baliza do nosso adversário quando tivermos a bola, e quando não tivermos a bola temos que atacar o portador da bola. Portanto, temos que entrar desde o primeiro segundo à procura daquilo que queremos, que é juntar mais 3 pontos, mas para isso temos que fazer, e a nossa intenção é uma, é coletivamente jogar, correr, para meter mais 3 pontos àqueles que temos.